Yuh. Avisa o Sonic que ele é noob. A dona Sonic mandou mensagem, tá aqui que eu posso provar. É noob, avisa ele que ele é noob. A dona Sonic, que o Bial chama de carinhosamente de Dona Sônia. Ele é cego, ele não enxerga direito ali. Mano. Ô Sonic, eu tô com uma missão aqui meio diferentezinha de fazer. Olha onde atira! Oi? Deve estar bugado. Eu tô na tela preta. Aqui ó, tô com a missão aqui ó, vá até o esgoto embaixo de Albagra. Fortress. Engraçado quando você chama o... Agora quando você chama o refém, parece que esvazia o mapa. Aqui ó, são, eu vou marcar pra tu ver o Sonic, ó. Indo pra lá. Esses pontos de interrogação, ó. É pra você entrar no bunker. É, pra você entrar num bunker. Aí lá você tem que catar lá os negócios. Ó, tem outro aqui, ó. Tem outro lá no... Ó. Cadê? Calma. Onde é o esgoto embaixo de Albagra? Embaixo de Albagra. Cadê Albagra? Albagra, Albagra. É. Albagra Fortress. Cadê? Onde que tá? Procurando aqui. Sarif Bay. Albagra Fortress. Ah, aqui ó. É aqui ó. Tem suprimentos aqui. Subterrâneo de Albagra. Ah, tem um negócio de esgoto aqui embaixo, né? Tu tem? Eu também tenho. Não, mas não é a chave, não é aonde tô falando, não. É em outro. O bagulho aqui que tá falando aqui é outro lugar. Vou lá pegar o quadriciclo. Vamos lá tentar ver, Bel.
melhorou a dirigibilidade, não tá tão mais boa pro negócio. Quer pegar o helicóptero? Era o forte aqui, ó. Eu marquei o subterrâneo, mas é algum lugar. A missão é vá até o esgoto baixo de Albagra. Então deve ser aquele lugarzinho mais pra baixo aqui, ó. É. É. Ah, é? Ah, vou soltar aqui também, então. Aqui? Cara, embaixo da ponte não tem nada. Não tem nada aqui. Tá... Não, não é aqui não. Não é nessa ponte aqui não. Eu vou dar a volta da ilha. Hã? Calma aí. Onde você marcou ali ele azul? Não. Amarelo. Amarelo. Onde? Não tô conseguindo. Ah, tá. Ah, que legal. Esperar acabar. Não, vou esperar acabar. Larga essa porra aí, ô. Ah, então mete o pé, então, mete o pé. Vou esperar aqui pra ver se eu consigo entrar. Vou ficar botando a cara aí mesmo. Tá vindo. Tá vindo. Puta que pariu, essa porra dessa caixa cagou, é tua gente. A gente vai morrer por causa da caixa. Aqui, ó. Porra, era boot, caralho. Ai.
Sonic, aqui o bagulho não tá aparecendo não. Oi. Ativando o PM! Não, não vai não! Eu quero ver onde que é o bagulho aqui, mano. Tá aqui, ó. É, vá até o esgoto embaixo de Albagra Forte. Não tem ali espaço pra poder ter porta pra entrar, não. Não, não. Tá fechado por causa do... Cara, aqui... Mas aqui não é porta. Aqui... Não, Sonic, aqui não é porta onde... Eu tenho a chave de lá. Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Pasta de dente. Tem, tem medo, fi. Estouraram alguma porra aí, eles. Escutou? Não falou que abriu o vante, caralho? Tá em cima. Se tu for o quê? Como é que é?
Ó, os caras estão de helicóptero aqui, ó. Olha lá, Sonic. Olha lá, Sonic, arrebenta. Tu não tá de sniper? Não, helicóptero lá parado lá, meu filho. Arrebenta eles. Arrebenta, Sonic. Porra, eu tô de revólver dando nele. Dá nele, Biel. Forte aqui embaixo. Tem cartão forte aí, vocês? Vamos abrir esse forte aqui, de repente a gente consegue alguma coisa. Você acha o cartão? O a chave daqui, ó. Do... Subterrâneo de Albagra. Nada nessa merda aqui. Pô, que sacanagem, mano. É boot. É, no bunker? É. Não, tem uma parte que precisa do óculos. Cuidado! Porra, tem que arrumar algum lugar pra gente entrar, mano, no esgoto.
Não é possível que não tenha outro lugar pra entrar. Olha isso, mano. Putz! Quartel de Albagra, chaves. Aí. Estão atirando em mim aqui. Opa, a pistolinha aqui. Onde que é aquela paradinha que tem uma porrada de... Opa! Chave da caixa de ferramentas do arquiteto. Não é aqui não, né? Sonic. Não tem nada de... pra cá, né? Escutando os barulhos do... tem que ter bateria de carro e cabo do e cabo de não sei o que, né? Como é que aqui tá fechado aqui, ó. Na parte lá de baixo tem que ir lá pelo coisa mesmo, pelo... Tem que extrair isso, tem que trazer a chave. Pra ver se acha o negócio. Vamos fazer esse refém aí. Mochila média aqui, ó. Tem coisa boa aqui. Não sei se tem todo mundo de mochila aí. Tá de mochila, Biel? Não, marquei lá a mochila lá.
vai viver. Bora. Tu viu onde é que o boot tava? Parece que tá em cima, Biel, o Sonic. Tem munição aí? Ah. Tô com 6 munições só. Abri. Aqui não. Achou? Que aí no apesar que já tá na hora de melhor a gente extrair e a gente vai lá no bunker pro Sonic ver como é que é depois. Já vai direto. Cuidado, onde atira? Aí, não vem um soldado para poder atrapalhar. Tu tem série de baixo aí, ô Sonic? Não tem série de baixo aí não, né? Série de baixo, série de baixo. Ataque aéreo, avante. Aquela missão que tem que sair cheio, fazer com mochila e armamento cheio. Eu tenho que estar com a máscara dourada, uma mochila grande e tudo no máximo lá.
O dano da XP ali. Ah, ele só não fez, o Biel só não fez a terceira faculdade que acabou o cimento. Vai, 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 Sonic, vai. Vai, vai, Sonic. Ah, é, rapaz, eu não. Porra, deixa eu lá ver a porra da chave. É, rapaz, deixa eu ver aqui. Eu tenho a chave do correio. Prefeitura, prefeitura. Castelo. O resto que eu tenho aqui tudo de chave de munição desgastada. De albagra. Hã? Como assim? Ah, tá. Melhor arma. Total 18 baixas. M13B.